Look. Clear. Okay, we go and wait. I'll stay here. You're trying. Vocês are trying. Os aliens e o apanho. Quando sentirem a push, é só virem para aqui. Ah, ok, sou melhor. Vou também com vocês. Aí. Tanto de um. Está tudo tão calmo. Ainda bem que tenho esta arma, consegue servir também de extintor. Abre. São só 2 minutos.
Bom, o fogo foi extinto. Não há mais fogo. Estás a ver? Ah, pois, já tinhas do fogo com a tua arma super especial. Agora como é que eu posso pôr isto? Tenho uma ideia.